sairmos do destino A Venda Nova do Imigrante, fazendo a rota interior do Ouro Preto e Vitória. Estudamos aqui isso. Hotel Pousada, Caminhos do Alto Caparaó. Cujo proprietário, Valdécio, gente muito boa, ciclista também. Então, atrás da pousada, Caminhos do Caparaó, ciclista também. Alô, meu amigo Culeão, prazer ter recebido aqui na minha modesta cidade, no meu estabelecimento aqui na pousada Caminhos do Caparaó. Tem sido sempre um ponto de apoio para a galera que faz essa rota aí da Rota Imperial, que é o quarto caminho da Estrada Real, né? Então, desejo felicidade aí para vocês, daqui a Venda Nova, Domingos Martins e a Grande Vitória. 43, saindo de Irupi, destino a Venda Nova dos Imigrantes. Tempo bem fechado, agora é torcer para que não chova muito. Aí a galera se aquecendo aqui. Vamos lá, soca a bota. Carro de apoio, e hoje o Lúcio, infelizmente, o joelho não aguentou, foi melhor assim. Quem sabe amanhã ele volta a pedalar, né? Então fizemos a parte da estrada Rota Imperial. Confesso que eu não lembro agora, mas vou colocar aí na tela. Foi por ó. Lembro que o Evandro subiu e me empurrou. E hoje também estou subindo sem empurrar. Tá bom. É sinal de que a quarta está ficando bom. Só sei que é muita subida. Vamos lá. O nome já fala. Anota aí. No canal no YouTube, vocês vão ver vocês lá, tá? Isso. Então a turma aqui com o professor, a professora e a galerinha bacana aí, tá? Parabéns pra vocês. Já disse, né? E, professor, por onde andei, Pule, P-U-L-E, Jesualdo. Vou deixar o adesivo. Aí vocês vão assistir. Espera um pouquinho. Tem que chegar em Vitória ainda. Um abraço pra vocês, querido. Fala com quem, ó. Falou, gente. Falou. Um beijo pra vocês, tá? Um abraço. Tchau, tchau. Aí, Evandro. As casinhas. Quieto. As casas. Temos atrás, passamos aqui. Terreiro de café. Tá lembrado? De Paulo. Quem tava mais naquela? Pino! Acho que o Pino não veio. Alex! Pois é. Aquele marco ali que era duro. Continua ainda, né? Chegar lá. Não termina, não. Bacana. Rever um pouco melhor daquela época. O adesivo do Marco saiu. Aqui ia dar uma altimetria bem interessante, mas lá para cima tem mais. Rota Imperial, região de Iúna, lugarejo de Serrinha d'Água. Mais um Marco aqui. E lá embaixo, fica nenhuma para trás.
pimenta. Como todo engenheiro, tem muitos cálculos, tem muita cautela. Aí, doutor Alves, descendo com cautela, doutor Alves. Descendo com cautela, doutor Alves. Esse é o Alves de Goiás, meus grandes amigos. Omar, Pedro, Primo, doutor Alves, Chicão, Rino. Cautela! Olha a cautela! Dessa vez, empurrando a bike, porque estamos 4 horas de pedal, vamos a 1295, descemos bem, na verdade, depois, mas agora já pesa. Essa horinha segurar um pouquinho, mais tarde, como tem acontecido, tem melhorado bem o desempenho. Vamos lá.
observação e tá aqui essa casinha aqui, ó. É. Exatamente 4 anos atrás nós passamos aqui do mesmo jeito que tá, só que à noite. Perdido, todo mundo. Bati na porta aqui, gritava, querendo saber se era pra cá, Conceição. E nós não fomos atendidos. Hoje nós fomos atendidos pela observação, mas ele disse que na casa não morava ninguém. Então tá explicado. Conservação, estou limpar a lente aqui. Abraço, senhor. Falou, obrigado, senhor. Falou, vamos continuar, que nós temos que ir para Vitória. Tem alguém aqui? Eu lembro disso direitinho. Lá de cima, viemos lá de cima, uma pequena comunidade. Vamos descer naquela qualidade lá. Esse é João, vamos lá. Chegando agora em Conceição do Castelo, exatamente 4 anos atrás, como eu disse, passamos aqui. Perrengue danado. Já devia ser mais ou menos umas 8 horas da noite, 9 da noite. E dormimos aqui. O pedi foi para Domingos Martins. Dessa vez vamos parar, vamos pedalar mais 20 quilômetros e vamos dormir em Venda Nova. Então essa aqui é Conceição do Castelo. Saindo de Conceição do Castelo, depois de almoçar, destino 14 quilômetros para Venda Nova de Miguel, onde vamos dormir para amanhã fazer mais um girinho até Domingos Martins. A hora do almoço, após o almoço, VG de drone, pedal. Olha! Onde andei, pulei Jesualdo. Venda Nova do Migrante. Percurso mais curto, mas bem doloroso. Bem doloroso. Vamos encerrar aqui agora e vamos observar os dados. Bom, segundo o Garmin, 26 horas que eu tenho que repor, descansar. Vai ser impossível isso. Resumo do dia, 6 horas e 9 minutos, 78,8 km, velocidade média 12,79, a máxima 56, e subimos 2.079 e descemos 2.074. Muito bom. Toma todo aqui. Ah, é, tem aqui o 10 aqui, ó. Hotel Smig. Ah.